Esse é o solo da introdução da música Cartão Postal, a música gravada pelo cantor Carlos Alexandre. Vou passar lentamente esse solo e deixo a tablatura. Então, meus amigos, eu fiz no tom de lá, é o tom da música. Vou começar aqui, ó. Fazer isso aqui, ó, começando aqui na segunda corda, casa, começando na casa 10, a 12 na segunda corda, 10 de novo, agora vem aqui, ó, 3 vezes na casa 11 na corda sol, e pega a corda ré aqui, ó, fazer essa corda aqui com a corda de ré, ó. Agora é só voltar aqui, ó. E vem aqui na corda sol, na casa 9. Então ficou, ó. Vai fazer esse acorde aqui, ó. Ó, a casa 10 aqui. Casa 11, né? Na corda ré. E a casa 9 na corda sol. E a casa 10 vai ser na corda si. Ó. E a casa 9 na primeira corda. Ó. Volta aqui, ó. Casa 9 de novo na corda sol. Agora a casa 9 na corda ré, ó. Fazer esse acorde aqui, ó. Casa 9, corda ré, 9 é corda sol e nove também na corda si. Para fazer isso, ó. E a casa 7 na primeira corda, ó. Voltou aqui na corda si, na casa 9. 9 corda sol de novo. 7 na corda sol. 6. Faz um slide para casa 9. Essa é a primeira parte. Então ficou, ó. Aí vai repetir, ó. Agora terminar, ó. Chegou aqui na casa 7 da primeira corda e toca casa 9 na corda si. 9 na casa sol, si de novo na casa 9, 7 na primeira, 9 primeira e 5. Então o finalzinho ficou assim, ó. Então eu deixo aí, meus amigos, a tablatura no quadro para vocês verem onde são as casas tocadas. Espero que gostaram e até o próximo vídeo.